Galera, de novidades, Domingão chegou e aqui já temos o pênalti, né, diário ali, o contrato que chegou, galera, tá aí na caixa de entrada, beleza? Essa box aqui, ó, da Itália, aí ó, mais um giro aí, pra quem não girou, vamos ver quem a gente consegue tirar aqui primeiramente, né, nesse giro grátis de hoje. Diz aí, galera, nos comentários, quem você tirou nesses jogadores grátis da Internazionale e do Milan. Aí está, é ele, camisa número 9 da Inter, Thuram. Aí, ó, a fera, muito bom, galera, muito bugado, joga muito Thuram. Lembrando, nós vamos conseguir todos esses jogadores, toda quinta e todo domingo chega aí um novo empresário desse, beleza? Agora, galera, vamos conferir aqui, aí, ó, acertei os três, Cantona, Dwight York e Rob Keane. Tá aí, galera. Cantona veio como atacante pivô. York veio como artilheiro. E o Rob Keane também como artilheiro, beleza? Acompanhado deles o Gakpo, Diaby, Pedro Neto, João Pedro, brasileiro, Dominic, Calvert-Lewin, Joelinton, BR também, Madueke e o Solomon. Tem mais alguém aqui? Não, né? Beleza, galera, agora vamos ver rapidinho aqui os eventos e temos ali 400 moedas. Quem lembra aí no domingo passado, com 400 moedas conseguimos o Araújo, hein? Então nunca despreze o poder das 400 moedas. Vamos lá, galera, evento aqui, chegou aqui esse evento English Clubs, como vocês podem ver aí, com Rashford ali na capa, né? 50 moedinhas, 3 habilidades. É, só isso mesmo, né? Agora, contra a máquina também chegou aqui um evento de turnê. Aí, o que que vai dar pra nós? GP e também programa de habilidade, beleza? Bora lá fazer rapidinho, galera. Deixa eu só dar uma olhada aqui nessa lojinha. Porque tem que estar sempre olhando, né, cara? Vai que a Konami adiciona um jogador sem avisar nada. Mas não foi o caso de hoje. Vamos fazer lá nosso pack 400 moedas para ver se nessa semana a gente tem sorte. Primeiro giro, galera. Semana passada, que lembra, hein? Araújo veio de primeira, olha. Fogos ali, o que significa esses fogos? Ah, nada de bom, né? Vamos ver. Jogador normal é o Fábio Silva, da Premier League. Tá aí, do Wolverhampton. Mais um girinho. 400 giros, 400 moedas, né? Não 400 giros. E ali é o que? Mais jogador normal? É, né? Mais um jogador aí da English League é o Andreas Pereira. Aí o brasileiro Andreas Pereira. Embora lá com mais um pack. Mais um girão, galera. Nada. Mesma coisa, né? Esse pack novo ainda não peguei 100%, como é que vem destaque quando é jogador 5 estrelas. Olha aí, Longstaff. É o nome da fera, tá aí. Longstaff. Beleza. Vamos lá pro nosso último giro, galera. Pra gente fechar o videozão aí, pra ver se vem alguém de bom. Deixa aí nos comentários, galera. Vai girar essa box ou não? Olha, vamos ver. Vamos ver. Dessa vez nem fogos veio, hein? O que será? É ele. O Berg. Titular absoluto agora aí, o Berg. Então é isso, galera. Essa semana não deu bom, assim como na semana passada, né? Que mitamos. Então é isso, galera. Eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Não se esquece. Se inscreva no canal. Ative as notificações para não perder as novidades que irão sair no canal. Eu vou ficando por aqui, galera. Até o próximo vídeo. Valeu e fui!